pra cima, Verdão! Avante, Palestra! Palmeiras! Hoje eu tô aqui, é a minha primeira final no Allianz Parque! Minha primeira final da vida inteira de Palmeiras! Vai, Porco! Vamos ganhar, Porco! Vamos ganhar, Porco! Essa é a minha segunda final aqui e essa eu vou ganhar! Avante, Palmeiras! Vamos, Palmeiras! Campeão da Copa do Brasil 2015, direto de Fortaleza. Vem pra Fã, nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.